Informações. Credibilidade. Acorde bem informado. No ar. A Hora da Notícia. Olá, bom dia, mais bom dia mesmo. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma edição do Jornal A Hora da Notícia. Bom dia, Assis. Bom dia, região. Estamos ao vivo em áudio e vídeo para você pelas multiplataformas da Rádio Difusora de Assis e também do portal Assis City. Chegamos nesta terça-feira, dia 18 de julho de 2023, ao vivo para você. Na próxima uma hora ficaremos juntos para você ficar sabendo tudo o que aconteceu e foi destaque nas últimas horas em Assis e na região e tudo que será parte do noticiário da região nesta terça-feira. Bom, vai conectando, vai ligando, vai se juntando à família Hora da Notícia, porque a gente está começando mais um jornal. Eu estou ao vivo a partir de agora pela Rádio Difusora de Assis AM 1140. Também estou ao vivo pelo som digital da Difusora, difusoraassis.com.br. E estou com você a partir de agora também em som digital pelo app da Difusora. E estou na tela, estou na TV, estou no Assis City, Facebook e canal do YouTube do Assis City. Todas as multiplataformas, é só você escolher. Mas o que eu vou te pedir de novo é para fortalecer a nossa transmissão. Eu estou ao vivo, por isso, deixe seu comentário aí que é muito importante para fortalecer. Compartilhe nosso vídeo, aumente o volume do seu rádio e vamos juntos conhecer os destaques de hoje. Polícia Militar realiza apreensão de drogas após denúncia em Cândido Mota. Polícia Rodoviária de Florínea localiza tabletes de maconha dentro de veículo. Escola Profissionalizante de Assis abre inscrições para o segundo semestre. Prefeitura de Cândido Mota auxilia a família que teve casa destruída em incêndio. Prefeitura de Assis decreta ponto facultativo em dias de jogos da Seleção Brasileira de Futebol Feminino. Florínea divulga a programação da 31ª Festa Julina. Tudo isso e muito mais você confere agora no Jornal A Hora da Notícia, que já está no ar para você pelas multiplataformas da Difusora e do Assis City. A apresentação Jerônimo Paes, reportagens de Giovana Machado, edição de áudio e vídeo Gilberto Vinícius, com direção de Bruna Fernandes e Jerônimo Paes. Bom dia, Assis. Bom dia, região. Agora 7 horas e 8 minutos. Marca aí 7 e 8. E nós estamos ao vivo com você aqui pelas multiplataformas. E aí? O pessoal fica na expectativa, né? Chove, não chove? O que que vai acontecer? E a gente já está junto aqui com você. É isso que é importante. Nós estarmos sempre juntos, ligados e conectados aqui pela Difusora. Vou falar da previsão do tempo, começando com a previsão do tempo do estado de São Paulo. Isso mesmo, boletim do tempo pelo IPMET Radar. A regiões sul, sudeste, faixa leste, céu parcialmente nublado, nublado com previsão de chuvas fracas. Demais regiões, céu parcialmente nublado, a poucas nuvens, sem chuva, ventos de direções variados e fracos, tá? Esse mapa que o Gilberto colocou na tela para você na transmissão da TV é nessa terça-feira, passagem de uma frente fria pelo oceano. Mantém condições de instabilidade sobre o continente, ocasionando muita nebulosidade e ocorrências de chuvas nos setores sul, sudeste e leste do estado de São Paulo, como você vê na imagem. Na quarta-feira, amanhã, a frente fria afasta-se do litoral paulista, porém permanece a previsão de chuvas para estas regiões. Nas outras regiões do estado, não há previsão de chuva para o período, tá bom? Então quer dizer o quê? Tem previsão de chuva para a faixa litorânea. Você já está ficando craque nisso, eu falo todo dia sobre isso, né? O pessoal que mora em praia é duro, hein? Será que é sempre assim?
O Gilberto tava pensando em comprar uma casa na praia, mas chove muito, viu, Gilberto? Aqui, aqui no estado de São Paulo chove. Em Santa Catarina é tornado. Gente do céu. Santa Catarina, quando vai para acabar com tudo mesmo, né? Aí você compra uma casinha na praia, você usa ela quanto tempo no ano, né? Só no, na temporada. É caro, né? Isso, não é fácil, não. Ó, então tá bom. Então, o que acontece? Vamos trazer a previsão do tempo aqui para nossa região, começando com a querida cidade de Assis, a cidade dos três S's. Você nunca ouviu essa é nova, né? Ah, e aqui Assis é a cidade fraternal. Nunca ninguém disse isso também, né? Estamos com Assis, a mínima 13 graus. A máxima não deve passar de 25 graus. Sol com muitas nuvens nesta terça-feira durante o dia. Períodos de nublado com chuva a qualquer hora. Eu acho muito legal quando fala assim, chuva a qualquer hora. Tipo assim, não me comprometo, tá, a dizer o horário. Ah, tem previsão de chuva. E olha, é uma previsãozinha mais ou menos, hein? 90% de probabilidade de uma chuva de 15 milímetros. 15 milímetros é uma chuva legal. É uma chuva que dá para molhar. Ventos, 13 km por hora. A umidade relativa do ar, graças a Deus, aumentou a mínima, 54%. O sol nasceu às 7 horas da manhã e deve se pôr às 17 horas e 55 minutos. Lua nova. E ontem, para quem acompanhou o jornal, nós tivemos uma aula National Geographic, né? Do meu amigo oculto, que eu não posso falar, mas eu coloquei o áudio dele. É o mesmo amigo que canta para mim às manhãs, né? Manda áudio cantando. Ele fez toda uma análise só da lua nova. Lembra? Não, da lua minguante. Foi, né? Da lua minguante, Gilberto? É. Ele falou que ia estudar da lua nova. E no final do áudio ele pediu para eu não divulgar. Ah, mas foi no final do áudio, né? Então tá. Então tem chuva hoje em Assis, hein, gente? Como também em algumas cidades da região. Amanhã, quarta, quinta, sexta e sábado, não tem previsão de chuva para nossa região. Cândido Mota, predominantemente nublado, máxima de 25. E tem previsão de chuva. Palmital, 15 graus neste momento, a máxima 25. Tem a previsão de uma garoa. Ah, eu passei de Palmital desse jeito sem mostrar. Ah, cadê, Gilberto? Pô, o Denner fez um esforço. Olha lá, Palmital amanhecendo. Não pode esquecer do Denner, pelo amor de Deus. Ele manda todo santo dia, ele manda uma foto pra gente. A gente mostrar o céu. Tá bonito o céu em Palmital, né? E promete dia bom, tá? Uma leve garoa. É, aí pergunta assim, que hora vai ser? Não sei, durante o período. Ah, vou lá igual os caras do IPMET, por que eu vou me comprometer, né? Maracaí, 16 graus, também tempo nublado, a máxima ser de 26. A Paraguaçu segue a tendência regional. Neste momento no centro de Paraguaçu, 16 graus, a mínima foi 15. E tem previsão de garoa também. Pedrinhas Paulista, um pouquinho mais quente, a máxima vai a 26, neste momento 17 graus. Encerrando nosso giro Tarumã, 17 graus neste momento, predominantemente nublado e a máxima vai ser de 25. Você está ouvindo Jornal Hora da Notícia. Eu tô ao vivo, galera. Tô no Facebook, no YouTube. Cadê meu povo? Alô, meu povo. 7h13. Eu tô ao vivo. Ó, daqui a pouquinho eu vou pra Florínia. Eu vou entrevistar ao vivo. Nós estamos tentando o link aqui do meu querido irmão lá de Florínia, o Ítalo. Eu vou ver se eu consigo conversar com ele. Eu vou até pedir para o Gilberto ouvir para a gente aí certinho. Daqui a pouquinho a gente vai tentar uma conexão ao vivo em vídeo, direto com Florínia. Falar de festa. Hoje tem muita festa para a gente falar. Tem muita festa para a gente falar. E isso que é o legal, tá bom? Ó, o pessoal vai chegando aqui. Eu tenho muita questão de polícia também. Hoje é um jornal de terça-feira. Noticiário bomba, né? Mas vamos lá. Ô Gilberto, coloca as câmeras para a gente aí da cidade de Assis, enquanto eu vou olhando aqui, o pessoal da produção vai terminando de fechar algumas coisas para mim. E o que acontece? Tá aí, eu tô nos altos da Avenida Rui Barbosa. Alô, você que tá no rádio, você que tá na região comigo, nas multiplataformas. Eu gosto de dizer isso, vazio da Silva, né? Ó, pouca gente ainda. Assis não acordou, Gilberto Vinícius. É isso, meu garoto, ó. Tá bem devagar, bem tranquilo. Isso aqui é a principal avenida de circulação da cidade de Assis, mas bem tranquilinha, né? Vamos acordando, meu povo. Como diria o outro, acorda, Assis. Entendeu? Piada ou não?
Ó, 7h15. Ó lá, nós estamos ao vivo na Davi Passarinho. Também movimento bem tranquilo. Ô, rapaz, qual é que ele pega o outro na faixa de pedestre ali, senhor Gilberto? Tá tudo certo, senhor Gilberto? Só fala comigo aqui, o pessoal da produção. Vai dar certo? Ah, então tá bom. Ó, da Avenida Davi Passarinho, deixa eu aproveitar e mandar um abraço para a Neuza Silveira aqui com a gente, a Olga Boico também, tá aqui, tá bom. Aí o que acontece? Foi bem, bem lembrado, deixa eu ver, não, acho que eu tô aqui, na Abílio Duarte de Souza, que legal, Abílio Duarte de Souza, e depois, vamos ver, não, acho que eu tenho mais, onde que eu posso ir mais? Gilberto Mineiro. Ah, aqui onde estava interditado, você lembra? Na Avenida do Antônio, que é Teotônio Vilela. Já está tudo pintadinho lá, você viu? Manutenção da prefeitura. Foi bem legal, né? Foi bem tranquilo. Fez lá a manutenção que precisava. E deu certo. Que legal. Ó, o movimento está mais forte ali, né? Tá. Daqui a pouquinho, então, eu vou conversar com o pessoal de Florina. Vou falar sobre um torneio de pesca e a festa junina. É isso aí. Quero mandar um abraço para a Neuza Silveira, a Olga Boico, que está comigo. Bom dia, Jerônimo. Abraço. Nath Renata. Ótimo dia. Feliz terça-feira, Jerônimo. Equipe SCIT. Deus abençoe a todos nós. Valeu, Nath. Ricardo Vitorino, sócio. Maria Paião. Preciso de um fogão e de uma geladeira. Se alguém tiver, não precisa ser novo, não. Pessoal, a Maria Paião está precisando de um fogão e uma geladeira. Quem quiser doar, entre em contato aqui com a Maria Paião. Silvia Helena está aqui também, Sandra Francisca de Tarumã, Vilma Maria também está aqui, Sandra Regina Fernandes, Karina Castro Reis, Rosinei Garcia, bom dia, Jerônimo, manda beijo aí para Marineuza, ela sempre tá ouvindo. Olá, Marineuza, como você está? Obrigado, viu, Marineuza, pelo seu carinho e pela sua audiência. Neuza Silveira está aqui também, Silvana Valov, Ondina Manzoni está aqui conectado com a gente, Silvia Ferreira, todo mundo abençoe sempre sua vida, obrigado. Edna Pavanelli, bom dia, que Deus abençoe grandemente o nosso dia. Estou assistindo de Adamantina. César Oliveira, textão. Jerônimo, a autoridade poderia ver o que está acontecendo aqui em Tarumã. Está ficando sem sinal de telefone quase todos os dias aqui em Tarumã. Está uma pouca vergonha essa operadora. É ela mesmo. Não está, ela está morta. Então, se ela estivesse com vida, ela seria? É isso. Tá? Então, ô César, é verdade, mas sabia que esses dias tem oscilado em toda a região, né? Aqui em Assis também, César, tá triste, hein? Triste, triste. Esses dias a gente tava na estrada, né, Gilberto? Precisando falar aqui com a central de jornalismo da difusora, meu Deus, mas foi um perereco. A gente, ó, só faltou fazer fumaça. E a internet do Elon Musk pega no meio do mato, pra você ter uma ideia, né? Você viu essa do Elon Musk? Como que é o nome lá? Starlink. Rapaz, você monta a internet, ela pega no meio do mato, na zona rural, e é tudo conectado com cabo simples, qualquer pessoa, mas é qualquer pessoa. Eu consigo, pra você ter uma ideia. Tão fácil que é. Davi Luca, meu filho de 9 anos, consegue. E ele busca todo o sinal lá, sozinho, o satélite do Elon Musk. É uma tecnologia fora do comum, né? Revolucionou. Tem um vídeo de um cara que tá colhendo soja, eu vi ontem na internet, no meio do nada, ele conseguiu assistir pelo painel da Dodge Ram dele, YouTube. Não, tem tomada na Dodge Ram, tem tomada. O que ele fez? Ele colocou a antena na parte de trás da caminhonete, ele vai andando com a caminhonete, a antena vai buscando sinal. É uma coisa de outro mundo, né? Tá ruim mesmo, César. Daiane Rocha tá aqui, Angélica Santos tá aqui também. Elaine Leininha, Angélica Santos. Dirlene Nascimento, ótima terça-feira para vocês da Rádio Difusora. Gustavo Ronson. Ô, meu Paquitão, tem o vídeo aí, não pode esquecer que depois nós vamos colocar o vídeo do pequeno Theo. Separa o vídeo aí que hoje eu vou mostrar o filho do Paquitão. Olha, Deus é bom. Que criança linda. O Theo é especial. O Theo, eu fiquei apaixonado pelo Theo. Foi a primeira vez que eu vi ele pessoalmente. Ô, menino lindo. Conceição Marzola. Maria Roque está aqui também, Márcia Nunes, fala Márcia, Angélica Santos aqui também, Valdemar Donato, bom dia Jerônimo, manda um abraço para o meu filho Janderson e o meu neto Pietro, fala Janderson, fala Pietro, daqui a pouquinho eu converso mais com vocês, que estão conectados com a gente aqui,
Ô Gilberto, a Polícia Militar realizou apreensão de drogas após denúncia em Cândido Mota. Eu começo com essa notícia, o pessoal liberou pra gente aqui já. Ah, o que acontece foi também conhecido como ontem à tarde, tá? Às 14 horas e 30 minutos, a polícia recebeu informações sobre uma atividade suspeita na rua Oswaldo Toffoli. Alô, pessoal de Cândido Mota, no bairro Vila Alpina. Rua Oswaldo Toffoli, no bairro Vila Alpina. Segundo as informações recebidas, um rapaz estacionou uma motocicleta e dirigiu-se a uma área verde próxima, onde deixou uma sacola plástica no pé de uma árvore antes de sair rapidamente do local. Em resposta à denúncia, a equipe policial deslocou-se imediatamente para o local indicado, ali na rua Oswaldo Toffoli. Durante a busca, os policiais localizaram uma sacola plástica no tronco de uma árvore. Ao examinar o conteúdo, foram encontrados 46 pinos de cocaína. Apesar das diligências realizadas para encontrar o rapaz que tem as informações iniciais, não foi possível localizá-lo. Diante disso, a droga apreendida foi devidamente recolhida, está na tua tela, pelas autoridades. As investigações continuarão a fim de identificar o responsável pela posse e distribuição do entorpecente. Gente, parece que é a mesma história sempre em Cândido Mota, né? É que cai no noticiário de Cândido Mota, mas são todas as cidades, viu? São todas as cidades. A gente fica falando de Cândido Mota, mas todo mundo... É um enxuga-gelo. Você tem essa sensação? É um enxuga-gelo. Porque você imagina o tanto que pega de droga, o tanto que vende. Porque você está pegando porque está vendendo, né? E, ó, estava eu pensando cá com os meus botões. Vocês repararam no noticiário que a grande maioria, homens e jovens, no tráfico de drogas? Você percebeu que sempre fala assim, ó, tantos, o boletim de ocorrência fala indivíduos. A gente não fala indivíduos, a gente fala as pessoas, né? Aí acontece, as pessoas foram presas. Aí você fica pensando assim, o tanto de homem e jovem, né? As mulheres não participam tanto ativamente do tráfico de drogas. Por que será, né? Não sei se existe uma explicação para isso, mas a maioria homens são presos ligados ao tráfico. E normalmente quando a mulher cai no tráfico é porque está na casa dela escondida e alguma coisa assim. Mas me impressiona muito, muito mesmo o que tem acontecido. Por falar em droga, a Polícia Rodoviária de Florínia localizou tabletes de maconha em veículo. Tem imagem também, a Polícia Militar Rodoviária apreendeu ontem, segunda-feira, vários tabletes de maconha que estavam no porta-malas de um veículo abordado na base de policiamento do município de Florínia. Olha lá a rodovia lá, para quem gosta de passar ali e ir para Londrina, né? Estado do Paraná, passa gostosinho aí, ó. O condutor foi preso em flagrante por tráfico de drogas. Segundo o registro do boletim de ocorrência, a apreensão ocorreu por volta das 11 horas e 30 minutos durante a Operação Impacto, no quilômetro 450, na rodovia Miguel Gilbran. Policiais do 2º Batalhão suspeitaram de um veículo Fiat Cronos e realizaram a abordagem. Durante a entrevista, que é a conversa, né, o motorista apresentou exagerado nervosismo. O que é um exagerado nervosismo, Gilberto? E respostas desconexas. Rapaz, quer dizer o quê? Resumindo, não passava um fio. Eu acho que você resumiu bem, Gilberto. O que, que é, exagerado nervosismo e respostas desconexas? Quer dizer o quê? Não passava uma agulha. Ele não pode escrever isso no boletim de ocorrência, né? Então ele fala assim, ó, não passava uma agulha. Tava com o negócio na mão. É isso. Gente, mas deve ser uma pressão, né? E o policial, quando percebe que você não tá bem na resposta, aí que ele vai. Pior que professor de faculdade, perguntando. Jesus. Foi realizada, então, a vistoria veicular, ocasião em que foram localizados 306 tabletes. Conta aí para mim. De maconha, tá dentro de mochilas que eram transportadas no veículo. A ocorrência foi apresentada aqui no CPJ de Assis, Central de Polícia Judiciária, onde foi registrado boletim por tráfico de drogas. Tá aí. Gostei do carro da polícia. Tem até roda agora os carros da polícia. Que bonito, né? Tá bonito, né? A CART que oferece os carros. Concessionária. Troca todo ano. Vai, tchau. Aí. Respostas desconexas. Os maridos, de vez em quando, têm essas questões de exagerado nervosismo e respostas desconexas, né, Gilberto? Que as mulheres estão nos ouvindo passando café agora, pergunta para o seu marido se ele tem respostas desconexas.
Normalmente tem, né, Gilberto? Quer uma resposta desconexa? Tipo, não sei, quem sabe? É isso. Ó, Prefeitura de Cândido Mota está auxiliando a família que teve a casa destruída em incêndio. Você lembra que a gente pediu ajuda lá? E a Prefeitura está ajudando e a população de Cândido Mota também. Eu tenho imagens. Gilberto Vinícius separou para a gente. Olha aí, você lembra do incêndio que pode ter sido causado pela questão da tomada que estava com 3 carregadores de celulares? E pode ter sido isso curto que ocasionou tudo isso? Então, a Prefeitura de Cândido Mota, através das Secretarias de Obras de Agricultura e Meio Ambiente e Defesa Civil Municipal, esteve realizando a remoção dos escombros da residência, que foi totalmente destruída em um incêndio na madrugada de sábado, dia 15, na Vila Pires. Logo após o incidente, as equipes da Secretaria Municipal de Assistência Social e o Fundo Social de Solidariedade Cândido Mota também estiveram no local e desde então estão prestando todo o apoio à família que perdeu tudo com o fogo. Familiares e amigos também estão realizando campanhas nas redes sociais para ajudar a família. Olha que judiação. Gente, eu acho que não tem coisa mais triste do mundo que você olhar para a tua casinha e ver isso aí, escombros, tudo cinza, destruído, né? Deve dar uma coisa tão ruim, né? Ó, vamos participar? Corrente para frente, doações. Os pais e as 4 crianças... Os pais e as 4 crianças necessitam de qualquer ajuda, porque eles perderam tudo, né? As meninas de 10, 6 e 4 anos, além de um bebê de 1 ano. Então são 4 crianças mesmo, ó. Tudo pequenininho, gente. A gente precisa comprar uma TV lá para eles começarem a assistir a Hora da Notícia, hein? Ó, 10, 6, 4 e um bebezinho de 1 ano e meio. Tudo pequenininho. Já o pai calça 42 e veste número 44. Alô, você da região em Cândido Mota. O pai calça 42 e veste número 44. Enquanto a mãe calça 37 e veste 42. Ambos usam blusas tamanho G ou GG. As doações de roupas, calçados, móveis, colchão ou alimentos podem ser entregues na rua Maria do Carmo, número 122, na Vila Pires. Eu vou repetir. Você que é de Cândido Mota da região, quer fazer doação? A doação é em Cândido Mota. A população de Cândido Mota, tenho certeza que não vai deixar passar, né? O povo sempre muito solidário. O pessoal sempre querendo ajudar demais. E aí, só entregar lá a rua Maria do Carmo, número 122, na Vila Pires. Você tem roupinha de criança de 10, 6, 4 anos e tem um bebê de 1 ano e meio. Gente, que tristeza, né? Que bom que a prefeitura está lá ajudando. O prefeito Heraldo, enfermeiro, sempre nega a sua equipe, bom coração, entende esse chamado, né? Isso aqui não é nem um chamado de poder público, isso aqui não é nem um chamado de nada. Isso aqui sabe o que é? Isso aqui é caridade, é você ter humanidade, ter respeito pelas pessoas no momento de tanta tristeza, né? Que bom que a prefeitura está auxiliando, que bom que o Fundo Social, Assistência Social, fazendo esse trabalho e também o cidadão lá da cidade de Cândido Mota. Vamos ajudar nesta corrente para frente. Jornal Hora da Notícia. Difusora e Assisite, juntos pela informação. 7h28, eu tô ao vivo, hein? Tô ao vivo e a cores com você. Ah, deixa eu contar uma história aqui. Escola profissionalizante. O pessoal sempre pergunta para mim. Escola profissionalizante de Assis abre inscrições para o segundo semestre. Ó, o Fundo Social de Solidariedade de Assis, em parceria com a Secretaria Municipal da Educação e o SENAI, está oferecendo oportunidades de capacitação profissional através da Escola Profissionalizante. As inscrições gratuitas estão abertas para os cursos que terão início no segundo semestre deste ano. Eu vou falar para você. Presta atenção que isso aqui é maravilhoso. Os cursos oferecidos são instalador hidráulico, 20 vagas. Eletricista e instalador de edificações, 20 vagas. Construtor de alvenaria, que é pedreiro. Aí, ó. Rapaz, fazer um... Ai, Gilberto, um dia a gente consegue isso aí, ó. Eu e o Gilberto somos loucos para aprender isso daí, né, Gilberto? Só não fica melhor porque acaba a linha, né? Construtor de alvenaria, que é pedreiro. Gostei, mas não é mais pedreiro, é construtor de alvenaria, 20 vagas. Auxiliar administrativo, 20 vagas. A carga horária para cada curso é de 160 horas. As aulas serão realizadas
três vezes por semana, segundas, terças e quartas-feiras, 19h30, 22h30. Ó, você que tá aí na sua casa ocioso, não tá fazendo nada, vai lá. Para se inscrever é necessário ser morador de Assis e ter idade mínima de 18 anos completo, exceto para o curso de auxiliar administrativo, que exige idade mínima de 16, estar cursando o ensino médio, né? Ah, e ter concluído já, além de noções de informática. Não há exigência de escolaridade para os demais cursos. As inscrições serão realizadas por ordem de chegada. Na onde? Na Escola Municipal Profissionalizante, localizada na rua Tarcísio D'Horácio Mendes, número 31, aqui na Vila Operária. Os interessados devem comparecer no local com cópias dos seguintes documentos: RG, CPF e, lógico, para saber se você mora aqui na cidade de Assis, o comprovante de residência. Ó, cada inscrições do curso. Vamos lá? Presta atenção para depois você falar que você não ouviu. Dia 25 de julho, cai numa terça-feira. Curso de Auxiliar Administrativo, Instalador Hidráulico e Edificações. Quarta-feira, dia 26. Curso de Consultor de Alvenaria, Pedreiro. Quinta-feira, dia 27. Curso de Eletricista Instalador. Mais informações, liga lá. 3321-2005. 3321-2005. Vou repetir a última vez. 3321-2005. Olha, eu sei que está no rádio comigo, está em áudio. O Gilberto colocou uma imagem da questão do... Todo mundo chama de pedreiro, né? Mas agora é construtor de alvenaria. Rapaz, o Gilberto, deu uma inveja aqui, não deu? Ver muro reto assim? Gente, há quanto tempo que... ver muro reto é... É isso aí. O pessoal está conectado já com a gente já, né, Gilberto? Aí o que acontece? A gente... A gente vê aí que a grande questão... É que falta você tomar a iniciativa de fazer a inscrição para ganhar dinheiro. A grande dor que os municípios da região sofrem é o seguinte: tem vaga no posto de atendimento ao trabalhador, surgem novas vagas, mas as pessoas às vezes não querem, né? Ah, tem desemprego? Tem, mas também sobra vaga de emprego. É incrível isso, né? As pessoas não querem trabalhar. E é bem complicado isso, né? A gente está mostrando aqui na tela a questão da alvenaria. Mas eu quero passar esse recado. Traz aqui para mim, Gilberto. Quero passar esse recado, que é o quê? Gente, vamos trabalhar. Se recoloca no mercado de trabalho, entendeu? Vamos ver o que está acontecendo, porque tem gente que está parada antes. Fala assim, porque a cidade não tem emprego. Olha, vaga de emprego a gente anuncia quase todo dia aqui na Difusora. Todo dia, praticamente. E não só em Assis, em toda a região. Por que que não preenche? Você acredita que tem gente... que deixa o currículo no posto de atendimento ao trabalhador, a empresa vai lá, né, captar a vaga, aí fala assim, vou chamar 5 desses aqui. Aparece 1 ou 2. Verdade, para entrevista de emprego, 1 ou 2, quando aparece. É muito ruim. A situação é bem complicada, vale uma reflexão sobre isso. A gente precisa pensar, porque tem desemprego, mas tem vaga. O que será que está acontecendo? A notícia acontece a qualquer momento. E claro, nós estamos sempre preparados para informar você em primeira mão. Você sempre bem informado com o Jornal Hora da Notícia. Eu tô ao vivo, 7h33. Tô tentando conexão com Florínia. Daqui a pouquinho a gente vai tentar o nosso querido Ítalo. Daqui a pouco vai falar com a gente, secretário municipal de Cultura e Turismo. O Ítalo Garcia, isso mesmo. Vamos falar, sabe do quê? Campeonato de pesca. Daqui a pouquinho nós vamos falar de um torneio de pesca. E vou também falar da festa junina. Que, é sensacional, sensacional. Antes disso, Gilberto, vamos colocar aqui, chamar o pessoal por rock. Vai ter rock. Rock em Palmital. Rock Caramujo. E a Pete estará em Palmital. Vamos acompanhar. Clica, meu garoto. Rock Caramujo 2023, dias 21, 22 e 23 de julho, na Praça Antônio Pedro Cobianchi, em Palmital. 14 bandas tocando diversas vertentes do rock. No sábado, dia 22, teremos um mega show com a cantora Pitty. Entrada franca. Para adquirir a área VIP, acesse www.rockcaramujo.com.br/VIP. Realização: Santa Casa de Palmital, Smith 44. Apoio: Prefeitura Municipal de Palmital.
Legal, todo mundo aí em Palmital, capital do rock. Pô, que legal, hein? Vai ser uma baita festa. Por falar em festa, também Tarumã. A Viva Tarumã 2023. Que sucesso vai ser, tô sendo preparado com muito carinho. Ontem nós entrevistamos o Nelson Júnior, que é do Departamento de Comunicação de Tarumã. Ele falou na 17ª hora, depois a gente vai reprisar a entrevista dele, porque ele contou deste evento. Você já está preparado? Quer ir para Tarumã? No Aviva Tarumã? Aviva Tarumã! 10 anos! Dia 22 de julho, às 20 horas em Tarumã. Uma das grandes referências da música gospel na atualidade. Gabriela Rocha. Gabriela Rocha. Coloque na agenda. Monte sua caravana e venha celebrar a Deus com a gente. Aviva Tarumã, 10 anos. Realização, Prefeitura Municipal e Igrejas Evangélicas. Tarumã do futuro com gente feliz. Apoio, Câmara Municipal. 7 horas e 36 minutos, marca aí, 7h36. Estamos ao vivo, isso mesmo, ao vivo em áudio e vídeo para você, pelo jornal A Hora da Notícia. Ó, que evento, hein? Eu tenho evento de Palmital, o Rock Caramujo, e tem também um evento para você em Florina, o Aviva Tarumã. E nós vamos falar de mais eventos. Não é pouco evento, não. A cidade, a região, está com cada evento de qualidade. E a gente vai fazer um convite para você direto da cidade de Florínia. Eu tenho dois assuntos para divulgar para toda a região através da Rádio Difusora de Assis e também aqui do Portal Assisite pelo Jornal Hora da Notícia. E para bater um papo legal com o nosso parceiro, amigo, eu sempre falo assim, Ítalo, vamos bater um papo. E ele nos atende, e ele está ao vivo, direto lá da cidade de Florínia, o Ítalo Garcia, secretário municipal de Cultura e Turismo. Deixa eu ver como está a conexão. Oi, Ítalo, bom dia. Está tudo bem, meu irmão? Seja bem-vindo. Jerônimo, bom dia. Tudo bem? Tudo jóia com todos os ouvintes da Rádio Difusora, os internautas aí do Assisite. É um prazer enorme sempre estar falando com você, né? Sempre na nossa região do Vale do Paranapanema, essa região que a gente ama bastante, e ter meios de comunicação importantes como você, como o Assisite, né? A Rádio Difusora aí, é um prazer enorme. E eu vou ser bem franco para você, para nós é muito gratificante poder estar comunicando, né, através de vocês, porque as informações chegam, né? Então a gente traz aqui todas as informações do nosso, né, nos nossos eventos, de todas as ações da prefeitura, né? E agora nós estamos com um grande final de semana, dia 22 de julho, agora nós temos o torneio, né, Explorer, nós vamos ter o torneio de caiaque e também o torneio de curvina, né? Dia 22 de julho, lá no Pesqueiro Tucuna, Tucuna Pesca e Lazer. E a gente convida, né, todos os pescadores, os amantes da pesca da nossa região a estarem conosco, né, tanto no torneio de caiaque, tanto quanto no torneio de curvina, né, tem uma taxa de inscrição e é um torneio bacana. Nós já estamos com várias edições desse torneio Explorer, na qual quero agradecer o grande apoio, né, da equipe e da família Explorer Fishing Shop, através do meu amigo Guilherme, também o gerente, o Fernando, toda a equipe que vem fortalecer ainda mais o nosso Florínia Paraíso da Pesca com esses torneios de pesca. Então a gente convida todo mundo, além, né, do torneio de caiaque, torneio de curvina que nós vamos ter no sábado, nós teremos também um torneio de churrasco, tá? Então, que é tudo junto e misturado lá, tá? O pessoal do Carvão IP, toda a equipe aí que vai realizar esse torneio de churrasco. Então vem para Florínia, que aqui é só alegria, né? Florínia, Paraíso da Pesca, aguarda não só Florínia, mas também toda a nossa região do Vale do Paranapanema no próximo sábado, no torneio de caiaque e também de curvina. Oi, tu me conta, fiquei curioso agora para saber. Você vai ser o degustador desse torneio do churrasco? Vai ficar ali só aproveitando para ver se a qualidade está boa?
Olha, com certeza, né? Eu até comentei com o prefeito Duda que sábado é meu aniversário, né? Então nós vamos estar curtindo o aniversário aí trabalhando, que é isso que a gente faz. E aí a gente vai comer um churrasquinho, né? Um churrasquinho, um peixinho lá no Tucuna. E nós estamos gordinhos, né? Precisamos até emagrecer, porque o negócio está feio, rapaz. Ô Ita, antes a gente falar da festa junina, a gente convidar todo mundo da região, esses torneios pegou mesmo, né? Florinha tem sido o grande local para esses torneios, a região toda vai, o pessoal tem gostado. Vocês conseguiram descobrir através, né, de estudos, um planejamento, a cidade se preparou para receber esse tipo de torneio de pesca, torneio de churrasco, para criar esse ambiente para a comunidade e a família participar. Ô, Jerônimo, assim, a Florínia sempre foi, da nossa região, uma cidade de festa, né? Isso não é de agora também, a gente não pode ser hipócrita, né? Então, assim, o que a gente vem fortalecendo o turismo, e a gente sabe, né, que através dos eventos, né, da gastronomia, a gente traz também mais turista para cá. E nós estamos, graças a Deus, é um trabalho árduo. Até estava falando com o prefeito Duda ontem, né? É uma semente que nós estamos plantando agora, que nós vamos colher, né, daqui 5, 6, 7, até 10 anos, né, que é esse fortalecimento do turismo. E esses eventos, tanto seja a festa do milho, a festa do peixe, tanto esses torneios de pesca, né? Nós temos encontro de motociclistas, nós temos café com bike no último final de semana, dia 9. Então, assim, são eventos que trazem, né, a região a ver a potencialidade de Florínia. Graças a Deus, né, com a coordenação do nosso prefeito Duda, a gente sempre fez e sempre vai fazer, né, eventos bacanas, bem organizados, eventos preparados para a nossa família, preparado para a família de toda a região, eventos com toda estrutura, evento familiar mesmo, com segurança. Então, assim, a gente vem trabalhando forte, e a tendência é crescer, a tendência é crescer, né? Então, nós temos agora, nessa próxima semana, nós temos a implantação de placas de sinalização turística. Nós precisamos dar uma cara, se nós estamos preparando Florínia, né, fortalecendo o turismo, nós precisamos ter que essa cidade seja realmente uma cidade turística. Então, tem as placas de sinalização, tem aqueles letreiros: eu amo Florínia, eu amo Paraíso da Pesca, hashtag Florínia, Paraíso da Pesca. Nós estamos já até, tem dois desses letreiros que já estão em confecção também. Tem outros que nós estamos em planejamento, buscando recursos, né, tanto do governo federal, tanto do governo estadual, para implantar. Então, assim, o fortalecimento, né, do comércio, isso é toda uma rede, né? Então, graças a Deus, eu sou um cara que eu sou apaixonado pela nossa cidade, eu sou apaixonado pelo Vale do Paranapanema. Além do trabalho nosso aqui, a gente também faz parte da Câmara Técnica do Turismo do CIVAP, na qual quero mandar um grande abraço para a dona Ida. E a gente, o sonho nosso, né, é ver a nossa região se fortalecer como um todo na questão do turismo, porque o turismo é a chave do futuro, né? Então, assim, como você mencionou, esses eventos, tanto de esses torneios de caiaque, de curvina, pesca ao tucunaré também, que nós vamos ter em dezembro novamente, a última etapa do torneio Explorer, eles vieram para ficar e para fortalecer o nosso turismo, tá bom? Legal. E ó, o Ítalo falou de festa, e se tem uma coisa que Florínia sabe fazer, é festa. Sabe por quê? Olha essa chamada para você aqui que tá com a gente em todo o Vale Paranapanema. Alô, Florínia! Comemoração aos 70 anos de Florínia. De 28 a 30 de julho, apresentação de quadrilhas, praça de alimentação, mega estrutura, comidas típicas, brinquedos infláveis e os shows que vão agitar o público. No dia 28, dois shows: Luiz Henrique e o cantor Rato. Dia 29, o show é com ele. É
hoje. Alô, alô, galera, aqui quem fala é o Zagro Boy, e dia 29 de julho tem festa junina, bebê. É isso aí, o som que vai tocar lá é nós, o Zagro Boy, bora que tem bailão na roça. Salve, galera de Florina e região, DJ Renatinho na voz. Lembrando vocês que dia 28 e 29 de julho, DJ Renatinho tá mais que confirmado na 31ª Festa Julina de Florínia. E ó, prometo não deixar ninguém parado, viu? Então bora, espero todos vocês lá. Dia 30, o show mais animado do Brasil! Ficou mais seca! 31ª Festa Julina, em comemoração aos 70 anos de Florínia. Realização Prefeitura e Câmara Municipal de Florínia. Organização Secretaria de Cultura e Turismo. Ítalo, que festa é essa que está sendo programada? Aí a gente viu a chamada, todo mundo, que parabéns primeiro pela chamada, né? A gente editou ela para colocar aqui na entrevista, porque ela tem o depoimento de todas as atrações artísticas, né? Que festa é essa que Florina está preparando? Vai ser uma festa diferenciada, né? Jerônimo, a nossa festa julina, ela está na sua 31ª edição. Então, uma festa bem tradicional. E assim, cada ano, quando você faz, como que eu posso te explicar? A festa do ano passado foi boa, né? Então, o prefeito Duda, ele sempre tem na cabeça dele que essa festa desse próximo ano tem que ser melhor, né? Então, assim, uma grade totalmente diferenciada. Lembrando a todos da região, né, que a nossa festa é totalmente de portão aberto, entrada franca, tá? Então, assim, a nossa 31ª Festa Julina de Florínia, dia 28 de julho, Luiz Henrique Léo, mais Rato e também DJ Renatinho. É, no dia 29, Usa Groboys, mais DJ Renatinho. E no dia 30, finalizando, um show com a dupla de renome da música sertaneja hoje, Fidumi Jeca. Então, serão 3 dias de festa na nossa garagem municipal, entrada franca, né? Nós teremos apresentação de quadrilhas, praça de alimentação, uma mega estrutura, comidas típicas, brinquedos infláveis, e a gente conta com a participação de toda a nossa região, aqui do Vale do Paranapanema, de todo o norte do Paraná, que também está nos assistindo, Londrina, Cornélio, Sertaneja, Sertanópolis, 1º de maio aqui, que sempre estão nas festas aqui. E é uma realização, Jerônimo, da Prefeitura, né, através da Secretaria Municipal de Cultura e Turismo, com o grande apoio da Câmara Municipal de Vereadores, né, os nossos vereadores, através do nosso presidente, o Sérgio O Queijo, sempre estão apoiando, né, não só os nossos eventos, mas também o nosso turismo, né, para a gente mudar a vida desse povo através da economia. Então, vem para Florínia, para a 31ª Festa Julina, do dia 28 ao dia 30 de julho. Lembrando e reforçando, Jerônimo, dia 28 do 7, Luiz Henrique Léo, mais o Rato e também DJ Renatinho. Dia 29 do 7, Usa Groboys, mais DJ Renatinho. E dia 30 do 7, Fidumi Jeca, Florínia convida para estarem conosco aqui na 30ª Festa Julina da nossa cidade. Mais uma vez, agradeço a oportunidade, à Rádio Difusora, ao Portal Assisite, Florínia, paraíso da pesca. Venha para cá. Valeu, Ítalo. Obrigado pela sua participação com a gente em áudio e vídeo, pelas multiplataformas aqui. Você é sempre um parceiro nosso aqui. Quando precisar, é só chamar e a gente vai conversar mais depois sobre a questão desse evento, né, da Festa Julina, que vai, olha, é um pessoal da região, quando vê a programação, fala, olha, esse cantor vai estar lá, os Agobóis, a galera vai estar lá, Fidumi Jeca, eu vou assistir em Florínia. Vai mesmo. Eu não conheci o espaço da garagem, mas lá é um espaço amplo, legal, confortável e com muita segurança. Então tem tudo para dar certo. Irmão, isso. Obrigado mais uma vez por atender o nosso chamado aí. E vai se preparando, viu, pro churrasco, viu? Hã? Eu conto com a tua presença na nossa festa. A festa de Julina, estarei aí, vou com a minha família. Meu filho já viu o negócio de brinquedo, tudo. Ele foi da outra vez. Ah, ele amou. Olha, bacana, viu? Algo, você me falou algo bacana. Ah. Todas as festas nossas, né, o prefeito sempre tem essa visão. Nós vamos ter uma tenda de circo com todos os brinquedos infláveis, touro mecânico,
até robô vai ter na festa. As meninas para pintar o rosto das crianças, para a família ficar à vontade. E totalmente gratuito, viu? Então, totalmente gratuito. Então, convido você, papai, você, mamãe, para vir com toda a sua família mesmo para a Florina, curtir a nossa festa. E as crianças vão ficar nos brinquedos. E, ó, totalmente free, que o nosso objetivo é tratar bem. E tratar bem as pessoas é o que nós mais sabemos fazer em Florina. Tá bom, meu amigo? Um abraço e conto com a tua presença aqui com a gente, tá? Estaremos aí. Obrigado. Tá aí, conversamos então direto da cidade de Florina em áudio e vídeo para você aqui na Rádio Difusora de Assis e também no portal Assis City com o nosso amigo Ítalo Garcia, secretário municipal de Cultura e Turismo. Rapaz, que festa está sendo preparado lá, hein? Eu estarei lá em Florina, você também, tenho certeza. Vamos girar. Hora da notícia está no ar. Se você é de Assis ou da região, fique ligado em nosso telejornal. A Difusora e o Assis City estão juntos pela informação. Você está assistindo Jornal Hora da Notícia. 7h51. Gilberto, mostra a cidade de Assis para mim. Daqui a pouquinho eu tenho informações. Jogo da Copa! Vai ter jogo da Copa. E a Marta, hein? Ai, Marta, minha camisa 10 da seleção brasileira. Copa do Mundo Feminina. Daqui a pouquinho eu vou falar desse assunto, tá? Ó. Ah, o Gustavo Ronce ontem esteve aqui com o filho dele, o Theo. Vocês querem conhecer o Theo? O Theo, olha, eu fiquei encantado com o Theo. Eles estavam com um pouquinho de vergonha, mas eu vou colocar o Theo. Ó, você que visitar a Difusora, eu vou fazer isso aqui com você. Vou te mostrar o estúdio, a gente vai gravar, porque a gente gosta disso. Na Difusora, você vem... conhece o estúdio, ganha um abraço do Gilberto, toma um café sem vergonha dele e ainda aparece na tela. Obrigado pela sua visita aqui na Rádio Difusora, tá? Eu torço pro Santos e pro São Paulo. Pro Santos e pro São Paulo? Fala pra mim, você torce pro São Paulo? Você já foi no Morumbi? Não, duas vezes. Duas vezes? Que jogo você assistiu no Morumbi? Conta pro tio. Fluminense e Santos. Verdade? O São Paulo ganhou as duas? Ó, você tá vendo aquela tela lá? Tem umas pessoas que estão te assistindo. Qual que é o nome do seu papai? Gustavo. Verdade? Corinthians. É verdade. É o Gustavo. Tudo bem, pode falar do Corinthians. E a mamãe também está te assistindo. Como que é o nome da mamãe? Tá no banco. Tá no banco? Mas como que chama a mamãe? Sarita Kelly. Verdade. E quem, você quer mandar beijo para alguém? Não. Não quer mandar beijo para ninguém? Você tá, lá em São Paulo você assiste o jornal? Sim. Assiste? Você gosta? Então hoje você tá aparecendo, aí depois seu papai vai te mostrar. Você tá com vergonha. Ó quem tá aqui, ó. Vem aqui, põe a cabecinha aqui, ó. Paquitão. Ó o Paquitão. Paquitão, obrigado pela visita. Obrigado você, irmão. Tá bom? Obrigado, cara. Tá bom? Ó, tá aqui o filho lindo. Depois nós vamos meditar e vamos colocar no ar pra você na hora da notícia. É lindo, não é? Ah, é lindo, não é? Grita assim, vamos, tricolor! Vai, São Paulo! Ó, eu vou cantar a música. Você vai ter que completar. Ô! Toca. Que galera que é gol. Aê, coisa linda. Parabéns. Dá tchau assim. Ah, deixa eu mostrar o Ernesto Hobbit aqui. Vem aqui. Bora esse aqui. Aqui. Ele quer também mandar um abraço. A gente está recebendo visita hoje aqui. Deixa eu erguer aqui. Tudo bem, Ernesto? Como você está? Tudo jóia. Bom, manda um abraço para todo mundo lá da zona rural, né? Você fala? O pessoal gosta da tua família? Fala lá. Os Ambrósios. Os Ambrósios? Aí, ó. Todo mundo visita. Hã? Cunhado. O cunhado. Fala o nome de todo mundo. É, a Luiz, a Adrilena, a Leonor, é esse povo que fica lá. Vocês acompanham o jornal mesmo? É. Aí, ó. Então aqui, ó, essa é a visita oficial, tá bom, linda? O pessoal que veio visitar a Gina Difusora, você acompanha aqui. Se você visitar, eu vou dar essa moral pra você também, tá bom? Dá tchau. Tchau. Dá tchau, todo mundo dá tchau. Tchau. Aí, voltou no ao vivo, tá vendo? Vem aqui, o dia que você quiser visitar, vai tomar um café... sem vergonha do Gilberto, ele vai aparecer na tela, vai conhecer os estúdios centrais da Difusora. O Theo é lindo! Gustavo, beijo no seu coração, meu irmão. O Theo é lindo. Ó, Assis, eu quero ver Assis, Gilberto, quero mandar um abraço pro meu povo, como diria o político, meu povo e minha pova. Ó, Conceição Marzola tá aqui, Maria Roque, Cândido Mota, Márcia Nunes também tá aqui, Angélica Santos, o Valdemar, Maria Madeira, a... agora não sei se o nome é esse, Cruel Silva, é isso? De Oscar Bressani,
Marinês, Contagem, falta um dia pro meu nível. Marinês faz aniversário. Quero ver o bolo de chocolate. Parabéns, hein? Quanto será, hein? Contagem. Essa conta Contagem que falta um dia, mas ela não vai contar o total, será? Ciliane Madeira tá aqui com a gente. E o Corinthians. Gisele Renoff, bom dia, Jerônimo. Deus abençoe nosso dia. Maria Pires, bom dia, Jerônimo e demais amigos da minha querida Difusora. Hoje sou eu que agradeço a Deus por mais um ano de vida. Abraços. Oh, aniversário da Maria Pires? Ontem foi do Adalberto e hoje da Maria Pires? É assim que funciona aí? É uma festa para todo mundo? Ô, Maria Pires, beijo no seu coração, tá? Isso é um... como que eu posso dizer? Uma bênção de Deus, né? E tem, assim, uma família linda e abençoada que se trata com tanto carinho. Você tem um dia maravilhoso. Ô, Adalberto, depois canta uns 10 parabéns para ela durante o dia aí, viu? Toda hora que você puder, canta. Parabéns para você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Com Deus ao seu lado, um novo porvir. Que a vida lhe seja um eterno sorrir. Gostou? Recorta e põe para ela aí. O Paulinho Valério. Ô, Paulinho, na escuta. Ó, já falamos aqui do Rock Caramujo. Tem pitch final de semana. Sexta, sábado e domingo, Chão Treme em Palmital com a guitarra e a batera do Rock and Roll. Pitch vai estar no sábado lá, hein? Difusora vai ter cobertura total lá. César Oliveira. Valeu, Jerônimo. Obrigado. Valeu, César, meu garoto. Lucimar Souza Dias. Josa, que bom dia, Jerônimo. Manda um alô para todos os moradores do Jardim Resende. É a Josi Maria. Oi, Josi Maria. Eliana Salgado tá aqui. Maria Paião. Certo, quem puder me ajudar, tá o telefone dela aqui, ó. Ah, ela tá precisando de fogão, tá precisando de geladeira, né? Quem precisar, tá o telefone dela aqui no chat. Maria Francisca tá aqui. Janete Evangelista. Maria Hilda tá aqui também. Ricardo Totti. Fala, Ricardo. Bom dia, Jerônimo. Manda um abraço para minha filha, Ariane dos Santos Rocha, que está viajando com a autarquia para um campeonato de xadrez. Ah, está disputando jogos regionais. Ô, minha querida Ariane dos Santos, boa disputa aí dos jogos, viu? Vai dar tudo certo. Capricha, minha garota. Representando a Cisca, legal. Ricardo Totten, deve estar orgulhoso, hein? Maria Hilda Gonçalves, Sarumã, em peso, ouvindo a Hora da Notícia. Rosinei Garcia. Então, Jerônimo, esse atacadista da Dom Antônio vai dar emprego para muita gente. Está dando já. Muito, mas muito, você não tem ideia. É uma bênção de Deus. Bete Macra, cheguei atrasada, mas tô aqui ao vivo, Jerônimo. Bom dia, graça e paz. Valeu, Bete. Isso mesmo, Bete. Atrasado também vale. O Roberto dos Santos, meu parceiro, diz, deixem seu like. Cristiane Pereira Couto tá aqui. Chegou, a nossa parceira sempre nos eventos. Maria Pedade tá aqui. Alícia Silvia, cidade maravilhosa. Ela escreve aqui. O Gustavo Cida está aqui também. Ah, deixa eu ver. Alessandro César. Bom dia, Jerônimo e amigos da Difusora. O Jornal Hora da Notícia. Bom dia, o nosso prefeito Luiz Gustavo, fazendo acontecer em Palmital. Esse é o cara, diz o Alessandro César. Quem mais? Nilza Santos Camargo. Bom dia, Vani Feliciano, Silvia Giancarelli, Lucinei Arthur. Bom dia, Jerônimo. Abençoada terça-feira para você e todos da rádio. Ah, quem mais? Maria Helena é a minha sogra. Amo minha cidade natal. Deus abençoe todos os eventos e todas a Rádio Difusora. É Florínia. É por isso que ela tem um rancho em Florínia. A minha sogra é de Florínia. Made in Florínia. E ela ama mesmo, comprou o rancho lá. Juvenil Jardineiro, bom dia. Marina Teixeira, bom dia. Lúcia Corrêa, bom dia, meus amigos lindos de Jesus. Marina Teixeira, já já minha irmã faz a cirurgia. Deus está no controle. Marina, vai dar. Já deu certo. Deus, Jesus, o médico dos médicos, tá bom, irmã? Marina, fique em paz, tá bom? Lucy Neto, Jerônimo, hoje minha filha está completando mais um ano de vida. Manda os parabéns para ela, Jerônimo. O nome dela é Nath Arthur. Nath Arthur, parabéns. Deus te abençoe, viu? Você tem um ótimo dia e pede presente, não é lembrancinha, não. Presente, bolo de chocolate e não esquece, você também tem que dar ao nosso querido... chapeuzinho. E o pessoal fala, eu comprei uma lembrancinha. Lembrancinha. Augusta Carvalho está aqui, não pode faltar. Bom dia, Jerônimo. Bom dia a todos os ouvintes da nossa. Que o nosso dia seja maravilhoso e abençoado como sempre. Está sendo. Agradecendo sempre pelo dom da vida. Legal, Augusta. Daniela Venâncio. Bom dia, Jerônimo. Que Deus abençoe. Valeu.
Maria Maioli, bom dia. Augusta Carvalho. Jerônimo, manda um abraço para a dona Francisca, avó dos meus filhos. Sou ouvinte de todos os dias. Alô, dona Francisca. Obrigado pelo carinho, viu? Quem está mandando aqui é Augusta Carvalho. Obrigado, viu, dona Francisca? Beijo no seu coração, que você tenha um ótimo dia, tá? Ó, vou contar uma história para vocês. Tem novidade, prefeito José Fernandes. Anunciou, vai ser ponto facultativo nos jogos da seleção. Oh, beleza. Mas nós somos servidores, Gilberto. E agora? Quem poderá nos defender? Estamos negociando com a direção da emissora, né? Se pode liberar nos jogos da seleção feminina também? Dura negociação, mas vamos lá. Mas o prefeito já decretou e ele fala aqui na difusora. E o nosso governo é composto quase que 50% por mulheres. E o nosso slogan é as mulheres em movimento. As mulheres precisam ser reconhecidas na sociedade, precisam ser valorizadas na sociedade, e nós estamos fazendo isso no nosso governo. E claro, o Campeonato Mundial de Futebol Feminino é um marco histórico, né? Nós temos o masculino, o Brasil para, né? E nós queremos valorizar as mulheres, né, da mesma forma. Ou seja, nós estaremos iniciando o expediente da Prefeitura Municipal a partir das 12 horas nos jogos que serão realizados pelo Brasil. Ou seja, na primeira fase, os jogos, o expediente estará iniciando às 12 horas. Vamos saber um pouquinho mais da Marina, a doutora Marina, que está aqui de assuntos jurídicos da Prefeitura. Como que vai funcionar esse expediente? Boa tarde. Boa tarde, Jerônimo. O expediente será reduzido, né, começando a partir das 12 horas, mas os serviços essenciais e contínuos, eles continuarão sendo prestados. E é isso, então, para que as mulheres possam assistir as mulheres jogando, o prefeito reduziu o horário de expediente das repartições municipais. Todas as repartições municipais aqui da cidade? Todas as repartições municipais da cidade terão horário reduzido. Tá, vamos saber da secretária municipal de educação, Dulce, como que funciona. Estamos em férias escolares, mas qual será o impacto na área da educação? Boa tarde. É muito bem-vinda a proposta do prefeito, é uma forma de valorizar mesmo e colocar em foco, né, esse slogan, Mulheres em Movimento, através dessa ação. Na educação, nós estaremos em período de planejamento escolar. Então, nós temos uma agenda e ela será adaptada a esse novo horário. Na Secretaria da Assistência Social também teremos um impacto. Muitas mulheres atuam no trabalho. Como que vai funcionar? Torcida para frente com o Brasil? Maravilhoso. A Secretaria da Assistência Social, 80% é composta por mulheres e vão ter a oportunidade de assistir os jogos nesses dias e torcer para as brasileiras. E os serviços essenciais também, casa de passagem, a casa acolhida, não para, 24 horas. E os demais, a partir do meio-dia, reiniciamos os nossos trabalhos. Secretária de Meio Ambiente e Agricultura, todo mundo pergunta, vai ter coleta de lixo, seletiva, como que vai funcionar? O essencial. Boa tarde. Boa tarde. E, né, estamos valorizando as mulheres, mas a coleta vai continuar normalmente no período da manhã, com início às 7:30 da manhã, todos os dias. Como que funcionam os parques também da nossa cidade? O Parque Buracão já fica aberto, né? Agora os parques, que é o Ecoparque e o Ecolago, continuam fechados ainda. Prefeito, a gente vê que as mulheres da administração pública, é a valorização, é isso? Para criar esse movimento, essa novidade? É exatamente isso, Gerônimo. Está faltando aqui a nossa secretária da Saúde, Cristiano Silveira, que está lá em Goiânia participando e apresentando um projeto desenvolvido na nossa cidade. Estamos aqui na expectativa, né, que o município seja contemplado, né, com um grande projeto. E nós, com certeza, né, as mulheres precisam alcançar esse nível de excelência na sociedade. Muitas vezes marginalizado. Veja o caso das empregadas domésticas. Até hoje foi criada uma legislação específica e não foi reconhecido, né, numa legislação própria, na própria, no seio da sociedade, né? Então, o nosso objetivo é exatamente isso, é pegar essa grande onda para que a sociedade valorize a mulher. Até nas questões salariais, que seja o salário seja compatível com o salário dos homens e as mulheres tenham os direitos iguais. Falando do momento esportivo da cidade, Assis disputa os Jogos Regionais em Ourinhos, o Voz em Assisense disputando o Campeonato da Bezinha indo bem, e tivemos também a ciclovia. É um momento do esporte para a cidade de Assis? Assis é movimento em todos os lados, né? Na área da cultura nós tivemos outro movimento, mas na área do esporte, lá em Ourinhos, fazendo sucesso, estamos em segundo lugar, né, na classificação geral,
né, nessa primeira fase. Ontem nós fizemos a inauguração da ciclorrota, maravilhoso, mais de 600 ciclistas estivemos lá participando, prestigiando. Então, muita coisa boa acontecendo ao mesmo tempo na nossa cidade. E, claro, né, graças a esse trabalho maravilhoso dos nossos secretários e das nossas secretárias. Só reafirmando então a notícia, expediente para quem quer assistir o futebol está liberado. Nos dias de jogos do Campeonato Mundial Feminino, o expediente estará iniciando às 12 horas. Ou seja, dá para você acordar, assistir o jogo com a família, né, com os amigos, com os filhos, fazer até um churrasquinho e depois do expediente, depois das 12 horas, ir para a prefeitura e trabalhar e prestar o serviço. Jornal Hora da Notícia. Difusora e Assisti, juntos pela informação. 8 horas e 5 minutos, que legal, vamos torcer. Rapaz, nós vamos ganhar o primeiro jogo contra o Panamá. Não tem nada do Panamá, que isso. Ó, falar em eventos da região. Alô, Pedrinhas Paulista! Tem um recado para vocês de Pedrinhas Paulista e, lógico, toda a nossa região. Quero mandar um grande abraço pro prefeito Fred Nicolau. Que festa vai ser, hein? Vamos lá saber qual é? Está chegando um grande evento, 10º Encontro de Motos e Triciclos de Pedrinhas Paulista, dias 28, 29 e 30 de julho, Praça de Alimentação, Área de Camp, o tradicional Kalua Rock Festival, com música ao vivo. Você não pode ficar de fora dessa, dias 28, 29 e 30 de julho, o seu compromisso é aqui, em Pedrinhas Paulista, com o 10º Encontro de Motos e Triciclos, além do tradicional Kalua Rock Festival, trazendo o melhor do rock. Praça de alimentação com comidas típicas italiana e diversificadas. Venha participar. Dias 28, 29 e 30 de julho, na Praça Roma, em Pedrinhas Paulista. Jornalismo é a informação que liga as pessoas ao mundo. E nós nos ligamos a você. Jornal Hora da Notícia. Ao vivo, 8 e 7. Maurício Bernardino de Souza. Oi, Jerônimo. Oi, Maurício. Estou na escuta. Ótimo. Rosinei Garcia. Queremos asfalto aqui na final da Dom Antônio. Vindo para o Esmeralda, ficará melhor até para ir para esse mercado novo atacadista. Tá feito aqui a reivindicação, Rosinei. Tá feito, meu garoto. Deixa eu ver. É isso. Gente, estouramos horário de novo, para variar. Acabou. Jornal Hora da Notícia. Difusora e Assisti, juntos pela informação. Agradecendo a sua audiência, como também a sua paciência, encerramos assim mais uma edição do Jornal Hora da Notícia. Obrigado, valeu, viu? Você ficou ligado, conectado com a gente aqui na Hora da Notícia, pela Difusora e pelo portal Assisti. Se Deus assim permitir, amanhã, 7 horas da manhã, tá bom, 7:03, seremos juntos, firmes e fortes, para mais uma edição do Jornal A Hora da Notícia. Dividida a rede, você fica agora com a programação da Difusora. Tá chegando. Ontem entrevistei ele, hein? Que entrevista, você que não assistiu, vai lá. 17ª hora, eu entrevistei Padre Pedro Henrique, completando 6 anos de Difusora. Tempo passa, a torcida brasileira. Isso mesmo, uma entrevista exclusiva e muito legal com o Padre Pedro. E ele vai estar agora chegando na programação com a Hora do Padre. Meio-dia tem rotativa sonora com a participação, apresentação de Regiane Santos. No fim da tarde, dá moral pra mim, eu tô no 17ª hora, ao vivo. Professor Ulisses ainda tá no departamento médico, no DM, se preparando pra vir apresentar dentro em breve o jornal 17ª hora, Revista Eletrônica de Informações. Vou estar no Difusor Assis, tá bom? E você continua com o maior e melhor portal de informações de Assis e região. É lógico que eu tô falando do portal Assisite. Ninguém ganha no clique do Assisite. E tem muito conteúdo para você através da plataforma assiscity.com.br. Valeu demais, grande abraço, até a próxima e tchau, tchau.